Olá, turma do sexto ano, como vocês já sabem, eu sou o professor Leves Santiago e estou em mais uma aula de história com vocês. Dessa vez a gente vai estudar sobre a Núbia e o Reino de Cushi, tá? Aqui a gente tem uma imagem mostrando parte da Núbia antiga, certo? Mas antes a gente entrar nessa aula de hoje, de falarmos sobre a Núbia e o Reino de Cushi, vamos ver um pouquinho o que a gente viu na aula passada, vamos relembrar? Vamos lá! Então, na aula passada, a gente estudou sobre os ofícios no Antigo Egito. Né? O que, quais eram as profissões que tinha no Antigo Egito? E a gente viu que as profissões, elas nasciam de acordo com as necessidades daquela sociedade. Né? E cada cidade que se desenvolvia dentro da sociedade egípcia antiga tinha uma especificidade. Né? Tinha uma forma, se fosse uma, uma cidade necrópole, existiam tipos de profissionais que trabalhavam naquela cidade. Se fosse uma cidade, aonde né, moravam os reis e as rainhas, tinham outros profissionais para poder atender às necessidades da família do, do faraó. Então, a gente viu um pouco sobre essas profissões. Vimos também como as mulheres e os homens eles é, viviam no Egito antigo. Né? A gente viu que as mulheres elas tinham é, os mesmos direitos que os homens, principalmente se elas fossem das elites. Né? E vimos também a religião no Antigo Egito, porque a gente viu que o Egito Antigo era um reino teocrático, ou seja, tudo que era desenvolvido nessa sociedade era com base na religião. Todas as explicações, né? a, a, como é, o que era o céu, o que era o sol, como nasceu a humanidade, tudo eles tomavam isso a partir de uma é, literatura religiosa. E a forma como eles se organizavam também era por conta de uma base religiosa. Tá? Então, vamos lá. Hoje a gente vai ver o reino de Cuxi, né? Como eu tava falando para vocês anteriormente. A Núbia, ela passou a ser estudada... Professor, por que o senhor fala Núbia e o reino de Cuxi o tempo todo, tá? Primeiro, a Núbia é uma determinada região que está entre é, a cida... uma cidade do... do atual Egito e o Sudão, tá? Sendo que os egípcios antigos chamavam esse local aí de reino de Cuxi. Por isso que a gente pode chamar tanto de Núbia quanto de reino de Kush, sendo que esta região, né, do reino de Kush da Núbia, ela só passou a ser estudada, ela só passou a ser pesquisada pelos historiadores e os arqueólogos a partir dos, fim, dos, dos fins do século 20. Por que, que isso, professor? Porque antes existia um preconceito muito grande em torno no século XIX e o início do século XX. Existia um preconceito no estudo desse ambiente. Eles acreditavam que a Núbia, o reino de Kush, era apenas uma colônia do Egito. E aí achava que a Núbia, o, o reino de Kush, a sua história estava associada ao Egito. Sendo que na verdade esta região tem uma história própria, tem características próprias, possui semelhanças com o reino egípcio antigo, porque eles faziam trocas comerciais, trocas culturais. Chegou um tempo que o Egito dominou essa região e chegou um tempo que essa região também dominou o Egito e aí eles intercambiaram, trocaram né, é, características culturais, políticas, econômicas, religiosas. Então, realmente, eles possuem semelhanças, o Egito e a Núbia, sendo que cada um também tem as suas particularidades, tem as suas especificidades, tá? Os povos da região da Núbia, eles se desenvolveram entre, os atuais, entre as atuais cidades, né? De Assuã no Egito, e Kartum no Sudão. Atualmente é Sudão e Egito, tá? Então, a Núbia, ela foi desenvolvida na margem lá do rio Nilo também. Assim como o Egito se desenvolveu na margem do rio Nilo, a, a, a sociedade Núbia ela também se desenvolveu na margem deste rio né? e nas zonas de oásis. Ou seja, eles retiravam as águas dessas fontes, né, para poder desenvolver sua agricultura, para poder desenvolver, além da agricultura, ter água potável, né, para poder é, tomar essa água, enrigar, fazer as irrigações, né, levar para os seus gados. Então, a sociedade nubia foi desenvolvida a partir das margens do Rio Nilo e das zonas de oásis. Professor, o que é oásis? Oásis são fontes de águas que tem no meio dos desertos, tá? E aí tem oásis. Que existe um tempo que eles secam e tem oásis que são permanentes. Tá? Então vamos lá. Essa região da Núbia é rica em recursos naturais: em ouro, em cobre, em ferro, em pedras semi-preciosas. Inclusive, uma das particularidades da, da, da Núbia né, é que ela se desenvolveu a partir do comércio desses recursos naturais. O Egito Antigo, que a gente viu em uma aula passada, por exemplo, a base econômica deles era a agricultura. Lembra que a gente viu isso? Inclusive, a, a toda a religião deles estava em volta da enchente do Rio Nilo, né? Já a base econômica da Núbia, a gente vai ver que está ligada não só à agricultura, mas também ao comércio desses recursos naturais que eu falei para vocês anteriormente, tá? Além das minas de ouro também, que era muito rica nessa região, certo? Então, os egípcios eles chamavam, como eu falei para vocês, esse local aí do Reino de Kush. Por isso que a gente pode chamar tanto de Núbia quanto Reino de Kush, tá? Esta esta figura, essa ilustração que eu estou mostrando para vocês, tá, é o que representa a Núbia antiga. Aí vocês vão perceber que vem entre o Egito e o atual Sudão, certo? Kerma a gente vai agora estudar um pouquinho sobre a cidade de Kerma. A cidade de Kerma foi o primeiro, a primeira capital da Núbia, tá? O primeiro centro social da Núbia. E aí a cidade de Kerma, ela começou a se desenvolver a partir de 2.700 antes de Cristo, tá? E aí como é que a gente sabe disso, professor? Quais são as evidências que tinha em relação é, a, a essa cidade? É porque os historiadores, os arqueólogos, eles descobriram, né, antigos antigos é, poços aonde eles guardavam, aonde eles é, colocavam seus cereais ali dentro. Então, a partir dessa descoberta desses poços Desses cereais, eles perceberam que ali existia uma, existia uma sociedade humana. O professor, o que eram é os cereais? Eram os alimentos. Existiam poços em uma ilha do Rio Nilo, né, que eles encontraram, e aí eles começaram a fazer as escavações. E eles perceberam que esses poços eles datavam de 2.700 a.C. E aí, a partir dessa descoberta, eles perceberam que ali se desenvolveu uma sociedade humana. Tá? E aí é quando eles começam a perceber que essa sociedade tinha particularidades tinha é, especificidades e que não era uma sociedade simplesmente egípcia como se acreditava no século 19 e começo do século 20 tá e com o decorrer dos séculos essa região ela se transformou em um florescente é, rede de comércio né? ela começaram a desenvolver lembra que eu falei para vocês que a base econômica deles era o comércio daqueles produtos né, dos recursos naturais que eles obtinham então com o passar do tempo essa região ela começou a se desenvolver, né? E a partir de uma grande é, rede de comércio, interligando através de rotas fluviais, ou seja, pelo rio e de rotas terrestres. Né? O que é rotas fluviais e rotas terrestres? Eram os locais aonde os mercadores, os comerciantes, eles utilizavam para poder vender os seus produtos. Eles utilizavam essas estradas, essas rotas, tanto pelo rio quanto por terra. Né? Então... Essa região ela desenvolve essas rotas, né, e começa a interligar pontos diferentes daquele ambiente ali, desde o Mar Vermelho, o Egito e o oeste do Sudão. Então o, rei, o Karma, né, o reino de, de Kush, começa a interligar comercialmente essas diferentes regiões, tá? E Karma foi centro desta sociedade entre os anos de 2400 e 1570 a.C. mais ou menos, certo? Não se tem como dizer com exatidão. Então, vejam bem. Ela né, foi construída para poder. Ela foi construída, a Karma, ela foi construída em terras irrigadas né, e férteis a partir dos canais que tinham no Rio Nilo. Né? Eles tiveram que desenvolver tecnologias, eles tiveram que desenvolver técnicas para poder desenvolver a sua sociedade e essas técnicas e essas tecnologias são os canais que eles construíam para poder retirar as águas do rio Nilo e irrigar suas terras e a partir daí então Kerma ela pode se desenvolver tá Kerma também era protegida por uma muralha uma muralha imensa gente tinha quase 10 metros de altura e mais de um quilômetro de comprimento para poder proteger a cidade isso é, essa ilustração aqui está é, mostrando para vocês como era a Kerma antiga, né? Um achado arqueológico, certo? Pois bem, professor, como é que a, a Kerma, é, como é que os núbios, eles se organizavam socialmente falando? Era uma sociedade hierarquizada, ou seja, possuía diferentes né, classes lá sociais. Vou utilizar esse termo para a gente poder compreender melhor, Tá? Então, ela tinha lá é, essas diferentes classes, né? Tinha as elites econômicas e religiosas, tá? Porque também era um governo teocrático, né? Então, nessa, maior, nessa elite maior aí, né? Tinha os reis e os altos funcionários, ligados à família real, tá? Abaixo deles, vinham outros funcionários também ligados à família real, e tinham os camponeses, né? Tinha os comerciantes, certo? Então, eles eram uma sociedade hierarquizada, tá? A riqueza de karma, de, de né, de Kerma, perdão, a riqueza de Kerma provinha do comércio, como eu falei para vocês, era uma, uma sociedade muito comercial, né, que vendia muitos produtos, e também vinha das minas de ouro, né, que era um dos principais, Kerma era uma das principais produtoras de ouro do mundo antigo, tá? Isso aí era a base econômica deles, tá? Em 2.200 a.C., Kerma ela atingiu seu esplendor, ou seja, ela se desenvolveu grandemente, certo? Enquanto ela estava se desenvolvendo, em outras regiões, como o Egito e a Mesopotâmia, assolava-se uma seca muito grande, sendo que Kerma estava lá no seu alto desenvolvimento, certo? Em 1700 a.C., ela chegou a ter 10 mil habitantes, isto para a época era muito, hoje para a gente não parece tanto, tá? Mas isso para a época era extremamente é, grandioso para o mundo antigo ali na África. O crescimento de Cuxi ele foi interrompido em 1570 antes de Cristo, tá? Professor, por que, que o crescimento de, do reino de Cuxi foi interrompido? Porque em 1570 a.C. de os egípcios eles invadiram aquela região e quando eles invadiram essa região eles passaram 500 anos controlando as rotas comerciais tanto fluviais quanto terrestres. Que eu falei para vocês anteriormente, e também as minas de ouro. Então, essas rotas e as minas de ouro ficaram sob o controle dos egípcios, cerca de 500 anos, né? Neste período, né, os Cuxitas eles incorporaram traços culturais dos egípcios, e os egípcios também incorporaram traços culturais dos Cuxitas, tá? E, e aí, qual, quais são, por exemplo, professor, um traço cultural que os Cuxitas receberam dos egípcios? a escrita hieroglífica, por exemplo, a técnica de artesanato também. Então houve uma troca cultural entre esses povos durante esse domínio do Egito sobre o reino de Kush, tá? Ainda foram empregados também, né, os cushitas, eles foram empregados na mão de obra nas construções públicas, né? Já que eles estavam sendo dominados pelos egípcios, então os faraós egípcios eles fizeram com que esses cochilas eles trabalhassem nas, nas construções públicas dos templos, como a gente falou na aula passada, né? Além disso, é, é, eles também foram empregados no exército do faraó, né? Eles eram escravizados, então eles faziam parte do exército do faraó durante esse domínio do Egito sobre a Núbia. Então, por volta de mil antes de Cristo, certo? Na verdade, lá no, no século 7 antes de Cristo, mais ou menos, o Egito ele começa a perder o domínio sobre a Núbia, tá? E aí em 1000 antes de Cristo, né? Quando ele começa a perder o domínio sobre a Núbia, a Núbia começa a fundar um reino independente, né? O reino de Cuxa ela passa a ser independente novamente. E aí a capital passa a ser na Pata, tá? Ela já muda a capital e agora passa a ser na Pata. Então em 730 antes de Cristo, os núbios eles começam a prestar em guerra contra os egípcios, e aí, quando eles guerreiam contra os egípcios, eles começam a também dominar aquela região. Anteriormente, quem dominou foi o Egito, né? E agora, os núbios eles começam a dominar o Egito. Então, eles com, eles passam quase 100 anos entre 715 e 663 a.C., né? Dominando os egípcios, e aí, neste período, os faraós agora eram núbios. E aí há novamente essa troca cultural que eu falei para vocês, né, anteriormente, certo? Em Napata, que era a cidade, né, os faraós, né, o, o, os reis, os governantes. Eles erguiam estátuas, pequenas pirâmides e templos aos deuses. Lembra daquela aquela foto que eu mostrei para vocês logo no início da aula, tá? Aquelas pequenas pirâmides, né? Porque em Napata eram erguidos esses templos, eram erguidas essas pirâmides porque eles eram um governo teocrático, tá? Aí, no século de a.C., o domínio dos Cuxitas, eles vão começando a extinguir, vai ficando enfraquecido sobre os egípcios, né? Então, eles começam a perder esse domínio. Napata também, em, seis, em no século VI a.C., deixa de ser a, a capital né, do, do reino de Cuxa, certo? E passa para uma outra cidade. Isso aqui é uma ruína de um templo de Amon, tá? Um templo que eles ergueram em homenagem ao deus Amon. Inclusive, nesse, tempo, nesse templo aqui era onde acontecia a coroação dos reis. E as mulheres, inclusive, tinha, as mulheres da elite, da realeza de, do reino de Kush tinham uma influência muito grande nessa coroação. Durante muito tempo, elas é, educavam os príncipes e, posteriormente, elas começaram a escolher quem iria reinar. E até mesmo elas começaram a reinar nesses no reino de Kush, que era conhecido como as mães rainhas, tá? E elas eram muito belicosas, né? Ou seja, elas guerreavam, iam para as guerras. Existe história de, de rainhas no reino de Kush que inclusive lutou contra o um império romano, né? Então, as mulheres elas tinham um, um grau de importância muito grande nas elites. Meroé, ela se torna a última capital do reino de Kush, tá? Então, e, e os meroítas, eles construíram um conjunto grandioso, né, cerca de 200 pirâmides nas terras desérticas ao redor do Nilo, né, que hoje atualmente é o Sudão, tá? E tinha, praticamente, tinha não, praticamente, não, tinha a mesma função que as pirâmides no antigo Egito, que era uma função de necrópole. Ou seja, a realeza, só as elites, né, se enterravam nessas pirâmides, tá? Porque eles acreditavam que iria chegar em uma vida, né, pós a morte, e aí eles precisavam proteger a, as suas riquezas, coisa e tal, e as pirâmides, elas se viam de tumbas, tá? Os artesões, né, nessa sociedade também tinha diferentes profissões, assim como no Egito. E aí a gente tinha os artesões, e os artesões, eles, eles tinham um prestígio grande também na sociedade, né? Eles produziam lanças, machados, enxadas de ferro, objetos de cerâmica, joias de ouro e tecidos certo então eles supriam as necessidades das pessoas que viviam naquela sociedade o ouro em sua maioria era extraído das minas entre o rio Nilo e o mar Vermelho a maior quantidade desse ouro era exportada para o Egito tá os agricultores né, também tinham agricultura para poder a, servir de subsistência para alimentar aquela sociedade. Tá? Os agricultores eles cultavam, cultivavam geralmente trigo, cevada, algodão, lentilha. Além da agricultura, eles também domesticavam animais, como os bois, cabras, carneiros, ovelhas, animais menores também que serviam animais de carga, né, como é, o burro, né, como o cavalo, enfim. E como é que era desenvolvido o comércio, professor, nessa sociedade? Como eu falei para vocês, a base econômica deles provinha do comércio, certo? A maior riqueza deles vinha do comércio. Então, o comércio ele ligava o Mediterrâneo ao interior da África. Né? E aqui a gente está falando de sociedades africanas mesmo. E percebam, minha gente, que o tempo todo a gente está falando das particularidades destas sociedades africanas. Por quê? Geralmente a gente tem uma visão de que como se a África, ela fosse to todos os povos que vêm na África todos fossem iguais culturalmente, politicamente falando, falassem as mesmas línguas e tivessem as mesmas religiões. Mas na verdade, isso não acontece, né? O que vai acontecer é terem povos que possuem semelhanças culturais, políticas e econômicas e povos que são bem diferentes culturalmente falando. Em África, a África é um continente imenso, né? E que é muito diverso, certo? Mas vamos lá. Então, eles fazem a ligação do Mar Mediterrâneo ao interior da África, né? As rotas comerciais dele, nas ro durante, as rotas comerciais que eles construíram lá, o reino de Cuxi, né? Circulavam é, produtos como o ouro, o marfim, o ébano, peles de leopardo, penas de avestruz, macacos, né? E pedras para a construção de templos e pirâmides, certo? Eles também tinham relações comerciais. Com os fenícios e os gregos, além de outros povos, né? não só povos de dentro de África, mas também na Península Arábica, né? na Europa, certo? Então ele fazia relações comerciais com estes povos, né? comprava, obtinham produtos desses povos e distribuíam em parte da África e da Península Arábica. Né? Ou seja, eles serviam de um entreposto, eles serviam de posto para a distribuição de produtos. Esse é o Templo do Leão, onde era coroado. Os, o, o soberano do reino de Kush, tá? Pois bem, gente, essa é a nossa aula de hoje, né? E a gente se encontra na próxima semana. Espero que fiquem todos bem. Tchau, tchau.